acabou a luz da minha casa, velho. Dona Eletropaulo, o que tá acontecendo, mano? Tô tendo que usar o brilho do meu iPad, que também daqui a pouco tá acabando a bateria, pra conseguir me iluminar aqui minha cara. Gente, e meu carregador portátil também acabou a bateria. E assim, eu acabei de chegar da academia, eu tô suada. Eita, cacete. Eu tô suada, tô podre e eu tenho que lavar meu cabelo também que tá podre. Eu vou ter que tomar banho no escuro mesmo. Então, bora de tomar banho no escuro mesmo. Eu vou aproveitar, vou acender uma vela pra aproveitar o clima, sabe? Que é uma coisa bem conceitual, porque foi totalmente